Olá, voltamos agora com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Há 20 anos, o Oceano Atlântico vem sendo campo de pesquisas para o chamado Projeto Pirata, uma parceria entre instituições científicas do Brasil, dos Estados Unidos e da França. Ele banha mais de 7 mil quilômetros da costa brasileira e, como todos os mares, tem grande influência climática nos continentes. Estudar o Atlântico é desvendar segredos fundamentais sobre previsão do tempo, aquecimento global e interação com a atmosfera. Nossa equipe de reportagem ficou durante 12 dias a bordo do navio de pesquisas Vital de Oliveira e registrou o trabalho desenvolvido por cientistas de vários cantos do país. Hoje você vai conhecer um pouco mais sobre o Projeto Pirata e a vida científica em alto mar. Porto de Jaraguá, Maceió. É a última etapa da comissão do Projeto Pirata e o início de uma aventura de 12 dias em alto mar. No passadiço, área de comando do navio, logo pela manhã, o capitão de fragata coordena lentamente a manobra e o cais se afasta. Em algumas horas, apenas o mar estaria ao alcance da visão. Primeiro dia, ainda estamos nos acostumando com o balanço e é hora do primeiro desafio. O alarme de incêndio é acionado. A atividade é parte de um treinamento obrigatório. Ali, no convô do navio de colete salva-vidas, enquanto recebemos as instruções, finalmente conhecemos o tamanho da tripulação e a quantidade de passageiros. Estamos no Vital de Oliveira, um dos navios de pesquisa mais modernos do mundo. A bordo, 123 pessoas, incluindo militares da Marinha e pesquisadores. Uma mistura de sotaques, histórias, de gente que veio de todas as partes do Brasil para desvendar os mistérios do Oceano Atlântico. E eu acredito, sem sombra de dúvida, que todo mundo fica muito bem entrosado aqui, porque todo mundo tem o mesmo norte. Ou seja, definir uma pesquisa de qualidade para ajudar toda a sociedade brasileira. Os oceanos armazenam 80% de todo o calor que o Sol coloca na Terra então ele é um grande regulador do clima. É necessário compreender uma camada cada vez mais profunda do oceano para entender as relações de mais longo prazo. Uma semana, um mês, um ano, 10 anos, 100 anos. O Projeto Pirata é um programa de cooperação multinacional entre Brasil, França e Estados Unidos. Inclui um conjunto de estações oceanográficas com boias espalhadas em alto mar pelo Atlântico tropical. São mais de 20 boias. 8 são de responsabilidade do Brasil. E basicamente eles medem a temperatura da água do mar e a condutividade, para daí extrair a salinidade, o teor de sal da água. Então, inicia por esse sensor aqui, que é fixo na própria estrutura da boia. Ele armazena os dados, coleta e armazena os dados a cada 10 minutos. E ele transmite esses dados através de um modem indutivo para o coletor de dados da boia, que daí se transmite pelo satélite. Com o tempo, os instrumentos que ficam nas boias começam a se deteriorar. A própria água do mar corrói os sensores, o que prejudica a transmissão de dados e a coleta de informações. Por isso, as 8 boias do projeto devem ser substituídas periodicamente. E hoje, após meses de trabalho e dias de navegação, chegamos à última boia do Pirata. E para substituir a boia não é fácil. Civis e militares têm que trabalhar juntos por horas. Todas as ações já estavam planejadas e são executadas com precisão. No fim, o alívio, dever cumprido e comemoração. É a segunda vez que o navio Vital de Oliveira está a serviço do Projeto Pirata. A embarcação foi construída para aumentar a capacidade de pesquisa em oceanografia no Brasil. Além das boias, faz parte do projeto CTD, que é uma sonda com sensores que medem as principais características físicas e químicas da água do mar, como temperatura e salinidade. Só nesta comissão do Pirata foram lançados 65 CTDs. A coordenadora da atividade conta que essa tecnologia de ponta já permitiu resultados inéditos. A gente cobriu várias lacunas de dados que nós tínhamos dentro dos bancos, dos principais bancos de dados mundiais. Então, isso foi um estudo pioneiro para a gente dentro do Projeto Pirata. Em 2017, o Pirata completou 20 anos de coleta e transmissão de dados em tempo real. É a 17ª comissão do projeto, que começou em outubro. Ao todo, Vital de Oliveira ficou 60 dias no oceano. Só nesta última pernada, foram mais de 1.300 milhas náuticas percorridas, ou seja, mais de 2.400 quilômetros. Os ganhos científicos, os dados coletados nesta comissão são algo que ainda a minha fala não consegue dimensionar. Nós veremos isso ao longo dos anos na publicação das descobertas decorrentes do fato de nós termos feito pela primeira vez uma tomografia do topo da atmosfera ao fundo do oceano, de 15 graus norte a 20 graus sul. Porto do Rio de Janeiro, fim da nossa jornada por aqui. Só para a nossa equipe. Para o Projeto Pirata e a tripulação do Vital de Oliveira, este é apenas o começo. Pesquisa no mar! Vital da Oliveira! E vamos agora dar uma olhada nas principais vias de acesso aqui do Distrito Federal. Hoje é dia de muitas pessoas pegarem a estrada de volta para casa depois do feriado. E atenção, a fiscalização intensificada realizada pela Polícia Rodoviária Federal termina nesta quarta-feira. É a Operação Carnaval 2018, que se concentra especialmente em locais que registram maior quantidade de acidentes. A iniciativa faz parte da Operação Rodovida, que começou em dezembro de 2017 e terminará em 18 de fevereiro. Lembrando que os motoristas devem ficar atentos para garantir uma viagem segura, se informando sobre as distâncias, condições do tempo, pontos de parada, além da revisão do veículo. Em caso de emergência, basta ligar 191. Nós ficamos por aqui, você pode rever as reportagens no YouTube. Voltamos às 3 da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Uma boa tarde para você e continue na NBR, a TV do Governo Federal. Thank you.